Atirando na janela. Atirando na janela? Aham. Otário. Se fodeu. Nossa, eu não fiz isso não. O que eu tava fazendo? Ah, tá. Ó. Que? Como que eu matei dois aqui? Agora foi. I'll be back. Nossa, você vai pro meu vídeo. Que? Olha lá, ainda matei eu. Empate. Os dois. Que isso? Tem um pontinho? Como assim? Que? Essa é um agente das forças inimigas. Até no canto. Até bem no cantinho aí, ó, na esquerda. Aqui? É. Quer dizer, eu tava ali, né? Então, eu vi isso, mano. Ou oh, fica mirada aí que eu entrei, ela não tava aí, e ela apareceu aí. É de raro. Nossa, que tirão! Olha lá! Ô, oh, velho, sem zoeira, ó, que eu entrei, eu olhei lá no canto. É, não tava lá, aí eu fiquei abaixado pegando o trem, ó, que eu vi, ela tava atrás de mim. Não, eu sei que não viu o que aconteceu na minha frente aqui. A Frost pulou lá de cima, não viu que eu tava na janela, entrou e eu matei ela nas costas. Esse cara tá bugado.
agente aliado restante. Missão aliada bem sucedida. Player. Ó, nu! Peguei dois no Kepka. Não, essa vai pro meu... no próximo vídeo.